no me coraje, no desea falar. Casa, em casa, así você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, así você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Vamos, everybody, come on, everybody. Vai, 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 vai. Tome coragem, comecei a falar. O quê? Nossa, nossa, assim